Oi, meus amores, bom dia! Mais uma vez estamos aqui para fazer para vocês um vídeo de uma receitinha de panqueca bem gostosa que vocês vão amar. Peço para vocês que, antes de tudo, ajuda nós no canal, compartilha e se inscreve no canal para ajudar nós. Agora nós vamos mostrar os ingredientes que vai para fazer a panqueca. Vamos ao que interessa, né? 3 ovos inteiros, 1 colher bem cheia de óleo, 1 pitada de sal, que é meia colherzinha de sal, 1 colher grande de açúcar, 1 xícara grande de leite, tá? 2 colheres bem cheia de maizena, 6 colheres grandes de trigo, 6 colheres de farinha de trigo e 2 colheres de maizena. Ficou assim, ó, maravilhosa, ó, tá? Agora já voltamos. Praticidade. Olha, meus amores, a praticidade. Praticidade. Olha, meus amores, de prático. Ó, prático. Ó, uma bem cheia assim, ó. E aí tu faz assim, ó. Bota aqui, vai virando. E dá certinho, ó, tá? Até ela... Aí tu espera um pouquinho. E, ó, ela não cola. Isso que é minha frigideirinha velha. Mas eu vou ganhar uma do meu patrocinador. E aí, ó, eu vou ganhar uma vermelha. Eu quero uma vermelha. Essa aqui é maravilhosa, ó. Ela não cola, é uma frigideirinha boa, ó. Então você, ó, tem ó, prático, ó. Muito linda, é prática. E vai só um pouquinho de ingredientes. Depois das massas prontas, nós vamos ao recheio. E o recheio de agora, eu já tinha colocado a carne com um fio de óleo para ficar assim, ó. Assim como ela tá, ó, maravilhosa, né? Então agora nós vamos 1 cebola média picadinha, 1 colher rasa de arisco e 1 colher de colorau, que é para ficar coloridinha a massa, a carne bonitinha assim, ó, bem gostosa, bem linda. Vai mexendo, ela vai ficando toda linda, toda colorida. E aí, 2 colheres de pimentão vermelho, porque o verde é muito forte. 1 colherzinha de alho esmagado, e 2 colheres de temperinho verde, salsinha e cebolinha, tá? Isso aqui tudo é uma delícia. Aí tu vai mexendo, olha a lindeza. Olha que perfeição. E sempre colocando só 1 colher de óleo, para não ficar oleosa, para ficar bem sequinha assim, ó, para te poder rechear as panquecas, tá?
E agora, para finalizar, para ficar um colorido bem bonito, tu pode usar 2 colheres de tomate picadinho. E se você quiser colocar ovos picadinho, fica no teu gosto, né? Ó, maravilhosa. Agora nós vamos rechear as panquecas e já voltamos para mostrar para vocês. Agora, pessoal, vamos finalizar com um queijinho, ó, para você que é estudante, para você que mora sozinha, ou mesmo com seu amor, ou mesmo com seu namorado, sei lá. Você faz essa panquequinha, uma recheadinha assim, maravilhosa. Pode fazer com frango, pode fazer com catupiry, ó, uma finalização. E não esqueça de deixar aquele like para nós. Beijo para todos e fiquem com Deus. Até o